É, eu gravei o contrato que eu assinei, né, de tantas cenas e parei. Eu queria, na verdade, aquele tanto de dinheiro que era para eu comprar minha casa lá em Florianópolis, ter um dinheiro para eu terminar de criar as minhas filhas e comprar meu carro. Era o que eu queria, entendeu? Então foi o suficiente para isso. E aí, um tempo depois, quando eu me dei conta, né, do que eu tinha feito, assim, que as pessoas, algumas pessoas na rua começaram a elogiar, outras assim, pô, você não tem vergonha na cara? Eu falei, gente, eu posso ter feito errado, mas ninguém sabe a necessidade que eu passava. Você Ninguém acha que vinha na você minha fez errado porta. hoje? Não, na época eu pensava. Hoje não, foda-se o resto. A vida, o corpo é meu, a vida é minha. Se eu quiser voltar a gravar, eu volto. Só não volto porque eu não tenho uma proposta decente mesmo, porque senão eu voltaria. Quem fez um faz mil, é a mesma coisa. Oi, pessoal, começa agora mais um Quem Somos Nós, o programa para quem tem prazer em conhecer. A gente já tem mais de 3 anos e, se você tiver interesse em ouvir todas as conversas sobre a natureza humana que a gente já fez até agora, acesse o Território Eldorado, Casa do Saber, quemsomosnós.com.br ou então o podcast. Se você prefere vídeo, pode assistir as conversas mais recentes que a gente teve pelo YouTube. Nessa nova série, a gente tem um papo aberto sobre pornografia. Nós vamos tentar entender mais sobre esse mundo enorme, escondido pelo preconceito e pela hipocrisia. Aqui com a gente, a atriz que virou símbolo pornô brasileiro, Márcia Imperato. Vou interromper o começo aqui da conversa com a Márcia, porque a gente percebeu que teve um problema de som nos primeiros 15 minutos da conversa que a gente teve. Então, nós vamos legendar esses primeiros 15, 20 minutos, não sei exatamente quanto, mas o comecinho. Está legendado, dá para ouvir, mas não é tão bom. E depois fica normal, o som fica normal, a captação ficou normal. Então, peço desculpas por esse nosso erro técnico. E acho que a gente devia assistir, vocês deviam assistir, porque realmente foi uma conversa muito emocionante e muito forte, mesmo com essa questão aí do som no comecinho. Obrigado e desculpa de novo. Quem é você? Márcia Imperato. O que quer dizer isso? Márcia Imperato é um nome que todo mundo acha que é fictício, mas não é. É meu nome verdadeiro. Imperato? É o sobrenome do meu pai. Como ele chama? Pedro João Imperato. É descendente italiano. Todo mundo, tem gente que às vezes me contrata para shows e fala: quero teu nome, preciso dos seus dados para comprar passagem. Vamos lá, Márcia Imperato. Tá? Não, não, teu nome, Márcia Imperato. Eu tenho que tirar uma foto do meu documento, mandar para a pessoa, porque a pessoa não acredita, mas. Então me conta, simplesmente. Você nasceu, tua família, teus pais, tua mãe, como assim? Eu nasci em Boa Vista da Aparecida, no Paraná. Não me pergunte como é lá, porque eu não conheço. É, sou de uma família que tem 6 filhos, 3 mulheres e 3 homens. Minha mãe era babá dos filhos do meu pai, meu pai acabou casando com a minha mãe. É uma história que já vem errada, ou não, né? Não é errada, necessariamente. Mas somos uma família feliz. E aí, bom, nasceram e aí você não viveu lá, Não. é isso? Eu saí de lá com 3 anos de idade e assim conta a minha mãe. Aí eu fui para Rosana, interior de São Paulo. Que também eu saí de lá com 7 anos, nunca mais voltei. Seus pais trabalhavam com o quê? Meus pais, quando eu nasci, eles trabalhavam na lavoura. Depois meu pai foi trabalhar na Camargo Correia, em Rosana. E quando meu pai foi demitido da Camargo Correia, a gente voltou para a lavoura. Aí foi onde eu comecei a trabalhar na lavoura com 7, 8 anos de idade. Aonde é isso? A primeira vez, o primeiro lugar, a gente foi para Alpestre, Rio Grande do Sul, perto de Frederico Westphalen, interior. E depois a gente foi para Santa Catarina. Foi pulando. Foi Sim, por pulando. quê?
trabalhava meu de colono pai... em fazenda, é isso? É, na verdade, assim, digamos que você tinha um pedaço de terra que você não trabalhava nela, você arrendava para alguém trabalhar. Ah, o teu pai arrendava. É, meu pai arrendava. E aí, às vezes, aquele lugar não estava tão bom assim, ou ele recebia uma proposta melhor em outro lugar, então a gente saía. E você falou que trabalhava na terra, você fazia o quê? Plantava tudo que você imaginar de alimentos, que seja da lavoura. Tirava, plantava milho, feijão, soja, melancia, melão. Ordenhava vaca, tratava de porco, galinha, tinha horta, eu gostava. Só que era uma vida muito sofrida, né? Você trabalha na lavoura, você nunca sabe o que vem pela frente. Se der um ano de muita chuva, você perde tudo. Se der um ano de nada de chuva, você perde tudo igual, porque o produto não desenvolve na lavoura. Então você tem que rezar para dar um tempo gostoso, né? Não chover muito e nem dar muita seca. Mas daí, é legal. Vocês foram mudando, a família foi mudando para terras diferentes, etc. E você ia mudando de escola também, provavelmente. Sim, né? Automaticamente. Não tinha muito jeito. Automaticamente. E como é que você foi saindo de casa, então? Pois é, essa história de saindo de casa que é... Não foi muito longa, porque eu saí de casa com 14 anos. Eu trabalhava demais. Tipo, hoje em dia, 4 horas da manhã, eu tô saindo pra balada. Antigamente, 4 horas da manhã, eu tava saindo da cama pra ir pra roça. E os meus pais, eles sempre foram muito rigorosos, muito, muito rudes, então eu apanhava demais, não só eu, né? Fisicamente? Sim, apanhava. Meu pai tinha plantação de vara de vime. Pra bater? Tu conhece a vara de vime? O vime não quebra. Não. O vime não quebra, você pode fazer o que você quiser. Tem móveis hoje em dia de vime, não quebra, você pode fazer o que você quiser. Então, meu pai tinha plantação de vara de vime pra bater na gente. Se você fizesse uma arte, ele falava, vai lá e escolhe a melhor vara que tiver. Você podia preparar o couro que lá vinha um chicote. Então, aos poucos, meus irmãos mais velhos foram saindo de casa. E no começo, meu pai bebia, meu pai batia na minha mãe. Isso acho que eu nunca contei em entrevista nenhuma. Meu pai era pinguço, bebia, fumava... E ele era muito, muito duro. Isso é difícil, convivência. Era difícil. Até minha mãe conhecer uma senhora que era evangélica. Aí levou a minha mãe para a Igreja Assembleia de Deus. E um belo dia, não sei o que aconteceu, meu pai resolveu jogar tudo que ele tinha. Era garrafão de pinga mesmo, não era vinho. Era um garrafão de pinga. Era... Minha mãe ia fazer compras, era um carrinho de compras de supermercado. O resto era um carrinho inteiro de cigarro pro meu pai. Então, meu pai pegou tudo que ele tinha, jogou tudo dentro da fossa. Nunca mais fumou, nunca mais bateu na minha mãe, nunca mais... Na verdade, o meu pai, ele batia pouco. A carrasca da família era minha mãe. Ah, era? Batia? A minha mãe batia muito. Ah. Minha mãe batia muito. Meu pai, ele falava, você tá no meu caderninho, tá anotado aqui. Mas às vezes coisas que a gente, tipo, quebrava um copo. Ele já ia... Aí o dia que ele pegava pra valer. Então, a gente foi automaticamente saindo cada de casa. Cada um que tinha um pouquinho de autonomia ia embora, porque o ambiente era violento. Era violento. E assim, a gente trabalhava demais e a gente pouco tinha, né? Porque tinha época que a gente passava fome. Dependendo do lugar que a gente ia morar, a casa não era casa fechadinha. Tinha frestas desse tamanho. Dormia frio. Passava frio. Dormia em colchão de palha de milho. Entendeu? Então, assim, era complicado. Não era uma vida fácil. Você fugiu. Aí, quando eu fiz 13 anos... eu apanhei porque eu olhei para um rapaz. Eu olhei para o lado e tinha um rapaz e minha mãe desceu o corrente. Acho na frente do rapaz. É mesmo? Ela tinha prazer em me bater na frente das pessoas. E aí eu comecei. Mas com você era com todo mundo? Nessa época os meus irmãos já tinham ido embora. Tava só eu e a pequena em casa, então não tinha mais em quem bater, né? Sobrava para mim. Então eu fui. Pegando aquela, sabe, aquela mágoa mesmo, porque ninguém gosta de apanhar sem merecer. Eu acho que se eu fiz alguma coisa, ok,
Na época era permitido criar o filho na base da porrada, mas tinha que merecer para isso. Mas a minha mãe não era. Fez qualquer coisinha apanhar. Aí apareceu, teve um dia que o pai das minhas filhas passou na frente da minha casa, eu estava apanhando. Ele esperou minha mãe sair, foi lá e falou: você quer parar de apanhar? Vamos embora comigo. Eu vou cuidar de você, você nunca mais vai apanhar. O moço, ele viu você apanhando, ele já gostava de você. Ele já era conhecido da família, né? Ele já era conhecido da família. Eu era amiga das irmãs dele e tal. Então, ele falou assim, ele viu tanto que eu trabalhava, porque eu trabalhava muito com meu pai na lavoura. Ele falou: quer parar de apanhar? Vem embora comigo. Você não vai mais trabalhar tanto igual você trabalha. Você não vai mais apanhar de ninguém. Imagina, eu tava com 14 anos. Na época, menina de 10 anos, uma vizinha nossa, tinha um filho. Por que com 14 eu não posso sair de casa? Só que eu não sabia exatamente o que ele queria, né? Eu pensei, ele vai me tirar de casa pra eu parar de apanhar. Não que eu ia ser esposa dele. Na minha cabeça... Não passou na tua cabeça? Não, não. É verdade? Não, na minha cabeça, ele ia me tirar de casa. Não que eu chegasse lá e tivesse que fazer nada com ele, que eu tivesse que, né, ser esposa dele. Ah, eu tinha transado uma única vez na minha vida. E não era com ele? Não era com ele, era com o primeiro amor, né, minha primeira paixão. Então, assim, eu nem sabia o que era sexo direito, tipo... Então, eu saí de casa, fugi. Aquelas coisas de botar a janela, a mala por fora da janela, no meio da noite. Viu, a família não sabia. Não, enquanto ele entreteu meus pais na sala, a irmã dele me ajudou a botar a mala pra fora da janela. E a gente, ó, picou a mula no meio da noite. Saí. Filme, igual o filme. A mesma coisa, saímos correndo no meio da noite. Eu e a irmã dele vazando, dali a pouco ele deu um tempinho, saiu atrás. Quando a minha mãe foi me procurar, que ela se deu conta, ela tinha um pau desse tamanho, que era de esticar macarrão, ela pegou aquele pau e saiu no meio da noite, no meio da rua, procurando, com lanterna, porque na roça não tem iluminação pública, né? Saiu com lanterna procurando e gritando, chamando: ah, você volta aqui, você vai ver, você vai levar. E a gente, ó, aí nos escondemos no meio do mato, ficamos até de manhã, porque minha mãe foi até a casa dele e ficou esperando até quase clarear o dia. A gente começou um cansaço. Quando ela foi embora, a gente entrou pra dentro da casa dos pais dele. O que mais me doeu desse dia foi saber que o meu pai ficou em casa chorando. Eu não imaginava que meu pai tivesse essa reação, sabe? Meu pai ficou chorando em casa. Eu levei alguns anos pra voltar a falar com os meus pais. Levei muito tempo. E me ferrei, né? Porque eu saí de casa pra parar de apanhar. Servir de esposa para um cara que eu não gostava. Começaram a vir os filhos. Além de eu ter que trabalhar, eu tinha que levar um filho no colo. Daqui a pouco, outro no colo, outro na barriga. Daqui a pouco, um no colo, um no chão, outro na barriga. Porque eu tenho três filhas, né? E era punk. Não foi fácil. Não foi como você tinha planejado? Não foi como eu imaginei. Porque, na verdade, era uma criança brincando de boneca, né? As minhas filhas... Até hoje eu não me sinto assim, mãe de verdade. Porque eu não curti minha gravidez, eu tava. Barriga, não tinha. Eu passava a mão na barriga quando eu ia tomar banho, não tinha tempo de curtir. Mas a mãe é mais do que a gravidez. Você Mas tá não é só isso. Você tá se culpando mais do que devia. Não é só isso. Eu nunca montei um quartinho de bebê com os meus filhos, porque não tinha dinheiro pra montar. Roupinha de bebê era usada dos outros, porque eu não tinha dinheiro pra comprar. Não é problema. E depois disso, quando eu separei, eu tive que ficar longe das minhas filhas para poder sustentá-las. Aí eu acho que é mais difícil. Entendeu? Então eu não tive aquele convívio exato com as minhas filhas. Nosso convívio foi mais à distância. Elas ficavam na casa da minha mãe e eu vim para São Paulo para trabalhar, para poder botar comida na boquinha delas. Senão... Só voltando. Você foi para a casa dele, se transformou numa esposa, sem querer, vamos dizer assim. E seus pais não foram lá em nenhum momento tentar te pegar? A minha mãe foi na hora, né? Não, e depois? Antes mais... que eu transasse com ele. Não, mas ele... nunca mais não. Eles foram. Você nunca falou, e depois vocês não se falavam mais. A gente ficou algum tempo sem se falar. A minha mãe foi falar comigo de novo quase um ano depois. Isso já tá... Quase um ano. Você depois. Teve três filhos e o problema está com 18 anos. Eu? Isso.
Não, não agora. Parece. Mas assim, eu tava falando, naquela época, você está com 18 anos naquela época. Você saiu com 19, 3? Com 19 eu já tinha as 3. Com 19 você já tinha as 3. Já. Quando é que você se separou, é isso, né? Separei com 22. Tá. E aí que você veio para São Paulo, é isso? Não, aí eu fui para Floripa. Aí os meus pais, nessa época, meus pais já moravam em Florianópolis. Então eu fui para Floripa e cheguei lá. Minha mãe não, claro, filha separada, pra dentro da casa da mãe, não, né? Então eu fui morar na casa do meu irmão por um tempo. Comecei a trabalhar de garçonete de bingo no shopping lá de Floripa, no shopping Beira-Mar. E... As filhas ficaram. Eu não tinha, eu saí com o dinheiro da passagem do ônibus. Eu não tinha dinheiro nem para comer no meio do caminho, que ele me deu um dinheiro para fazer um lanche no meio do caminho. Foi um juiz que estava sentado do meu lado. 12 horas de ônibus. Onde é? Saí de Caxambu do Sul, que era interior de Chapecó, para Chapecó, de Chapecó, Florianópolis. Então foi uma puxada grande. Eu saí com o dinheiro para passagem. A primeira briga que eu tive com meu marido na frente das minhas filhas, eu saí de casa no outro dia. Primeira briga nossa na frente delas. Eu vou fazer um negócio no tempo que me deu uma curiosidade agora. Você voltou a conversar com suas filhas, você se encontrou, vocês falam? Não, sim, buscá-las. Elas falam desse momento. Você foi embora sem falar com elas, não? Né? Eu conversei com elas, só que elas eram crianças, elas não entenderam nada. Não, a mãe vai viajar. Não, eu vou embora. Elas viram a gente brigando, falei, vocês nunca mais vão ver a mãe brigando com o pai, nunca mais, porque eu tô indo embora. Eu vou trabalhar e eu venho buscar vocês. Eu sempre, a minha vida inteira, eu sempre tive as coisas muito bem conversadas com as minhas filhas. Desde pequenininhas, vocês mesmo elas não bem. Entendendo vocês nada. Vocês se dão bem? Sim, mas com a neném e a do meio. A mais velha já é mais rebelde, mas a neném e a do meio... Nenhuma delas te acusa de ter abandonado? Não, a mais velha tem isso na cabeça. Ela acha que eu abandonei. É. Só que eu fiquei mais ou menos um ano longe delas. Elas ficaram com o pai, eu mandava dinheiro para tudo. Eu comprava roupa, eu comprava calçado, eu fazia o que eu não podia por elas. Bom, a gente estava falando, que me deu a curiosidade, você estava contando que largou, deixou as suas filhas depois da primeira discussão com seu ex-marido, seu primeiro marido. Sim. E aí você foi para Florianópolis, aí a sua mãe não deixou você morar na casa dela. Não. Porque mulher separada não podia morar lá. Você foi morar na casa do seu irmão. E você trabalhava no bingo. Isso. É, servindo bebida. Servindo bebida, isso. Servindo porções. Só que assim, eu não tive uma vida muito longa no bingo. Porque, primeiro, que eu era roceira, eu era bruta. Segundo, que eles tinham era uma coisa deles lá interno, né? Uma ideia de que o funcionário teria que um determinado dia da semana dobrar o horário, dobrar a carga horária. Então, se eu chegasse 8 horas da manhã, um exemplo, para trabalhar até as 5 da tarde, eu teria que trabalhar mais um tempo que eles quisessem que eu trabalhasse. E aí teve um certo dia que eu fui servir, já era meu último cliente, eu acho, eu fui servir chope, cheguei com 2 chopes na bandeja, a hora que eu tirei um, o outro caiu no colo da mulher. Ah, na hora me mandaram embora, né? Como que eu vou dar um banho de chope numa mulher que tá lá no bingo gastando horrores? Que eles estavam gastando uma nota preta, que bingo é só ladroagem, né? E aí eu fui mandada embora. Quando eu fui mandada embora, eu fui trabalhar de babá. Eu cuidava de um pestinha tão pestinha que ele tinha uma espadinha assim de brinquedo, que às vezes eu tava fazendo a comidinha dele lá e ele chegava, ele fincava aquela espadinha na minha costela. Au. Eu ficava assim, eu falava, gente, pra eu não grudar esse pestinha na parede, que eu não podia, porque não era meu filho, eu pedi pra mãe do bebê, eu falei... Mas você não falou pra mãe? Olha, adiantava. Ele tá me agredindo. Sabe a mãe que passa a mão na cabecinha do filho, tá tudo certo, tá tudo bem? Para de enfiar a espadinha na costela dela, tadinha, isso assim? Tadinha, não, é meu filho, imagina se falasse alguma coisa. Não, aí eu pedi pra sair, e nessa época eu fui trabalhar de faxineira. Hoje em dia, a faxineira cobra 120, 140 reais por dia. Você foi trabalhar diarista? Eu ganhava 35 reais por dia para limpar casas enormes, para esfregar banheiro dos outros tudo nojento. Tudo em Floripa. E aí, nessa época, uma amiga me convidou para ir num baile, né? Um baile de música gaúcha, e eu conheci uma pessoa.
E ele, a gente dançou junto, tal, porque uma coisa que eu gosto muito é dançar. E a gente manteve contato no outro evento. Ele, ai, vamos comigo e tal. E ele me pediu em casamento. Ele falou, vem morar Assim, comigo. rápido. Na terceira vez que a gente se viu, ele convidou para morar com ele. Eu falei para ele, não. Primeiro que eu não gosto de você o suficiente para morar com você. Segundo que o meu objetivo é juntar dinheiro e conseguir buscar as minhas filhas. Né? Eu estava trabalhando, guardando dinheiro para buscar as minhas filhas. Ele tinha uma moto. Ele falou assim, então a gente vai fazer o seguinte. Com o tempo você vai aprender a me amar. Eu vendo a minha moto e a gente vai buscar suas filhas semana que vem. Você fechou o contrato na hora. Na hora. Eu falei, mas você está sabendo que eu não te amo. Mas é a segunda vez que você casa É a sem segunda vez gostar. que eu caso sem amor. Dessa vez eu me sacrifiquei pelas minhas filhas. Na primeira vez foi por mim mesma. Da segunda foi por elas. Ele vendeu a moto, a gente foi buscar as crianças. Só que eu cheguei lá, o meu ex-marido não me deu as crianças. Ele me deu só do meio que ele tinha dado para o nosso ex-patrão. Ele tinha se livrado da menina. Então eu cheguei lá e falei: não, minha filha vai comigo. Eu trouxe a minha filha para Floripa. Fiquei um tempo com ela. Eu falei: eu vou buscar as outras duas. Eu cheguei lá na casa, em Chapecó. A minha mais velha estava com uma lata d'água nas costas. Porque não tinha água em casa, ela estava buscando do vizinho. E ela tinha uma hérnia inguinal. Aquilo me deixou tão irritada que eu falei: não, hoje, de hoje não passa. Aqui elas não ficam mais. Tinha a pequena e a mais velha com ele. Tinha uma viatura passando, eu chamei a viatura, expliquei a situação. Falei: ó, se vocês não entrarem e tirar as minhas filhas de lá agora, o bicho vai pegar. Aí os policiais vieram, me acobertaram para eu pegar as meninas e a gente foi para assistência social. Chegou na frente do juiz, o juiz perguntou assim para ele: o que que o pai fala dessa situação? O que que o senhor quer, né, em relação às crianças? Ele teve a coragem de falar assim: não, a do meio já está com ela, a pequena ele já tinha dado de novo, tinha dado também para o nosso ex-patrão, que o nosso ex-patrão queria uma criança e não tinha. Ele deu a pequena para ele, a mais velha fica comigo, fica do jeito que tá. O juiz falou: as crianças vão com a mãe. Foi onde eu peguei as minhas filhas e levei elas para Floripa. E aí eu continuei fazendo faxina, cuidando das minhas filhas. Voltei a estudar, porque eu tinha parado na quinta série. Comecei a fazer supletivo do primeiro e segundo grau. Terminei os meus estudos, entrei para a faculdade de direito. Fiz um semestre e meio, só que a carga horária de trabalho e filho para cuidar e marido para cuidar, eu não tinha tempo de fazer os trabalhos da faculdade. Então eu estava devendo muito trabalho. Eu não consegui. Aí eu parei com a faculdade e continuei cuidando das filhas e do meu trabalho. Ainda de faxineira. Ainda de faxineira. Casada. Casado. Morando junto, né? É, casada. É. É a mesma coisa. Só que eu não consegui me apaixonar por ele. O tempo não me fez me apaixonar por ele. Eu acho que não é assim, né? Ou você gosta da pessoa, ou você não. Eu era mais amiga dele do que qualquer outra coisa. Até que um dia eu arrumei uma faxina para fazer na casa de um médico. E ele sim era sedutor. E eu acabei me apaixonando por ele. Aí eu cheguei para o meu marido e falei: eu estou tendo um caso, eu não amo você e eu quero sair de casa com as minhas filhas, porque o outro já havia até alugado uma kitnet para eu morar com elas. Aí você foi. Ele não deixou. Pelo amor de Deus, não vai. Você vai me amar, fica comigo. Eu te perdoo, fica comigo. Esse não era violento, esse não, um cara Não, bacana. que ele tratou as minhas filhas como se ele fosse o pai das crianças. Ele me tratava como uma princesa. O que ele fazia pela gente, o que ele não podia fazer. Ele ia além do que ele podia. Engraçado como essa coisa. Seria bom se tivesse gostado Seria bom dele. se eu tivesse gostado. Mas não gostou. E essas coisas não têm A muita gente não tem como explicação. forçar É, não amar tem alguém. explicação, mas seria ótimo, né, se Seria tivesse gostado. maravilhoso. Seria maravilhoso. Ele era um cara simples, ele trabalhava numa madeireira e a gente morava nos fundos da madeireira. Ele era o braço direito do dono da madeireira, então ele trabalhava muito bem, ele sabe? Ele foi o pai que as minhas filhas nunca tiveram. Que bom. Você deu sorte também Sim, nisso, né? sim. Mas daí você saiu. Só que aí eu Ah, você saí. saiu, mas as meninas ficaram? Não, elas Ah. foram comigo. Não, de forma alguma. Aí esse médico
né, que eu saí, larguei meu marido por causa dele, ele também foi muito muito pai para as minhas filhas, para mim, só que a minha filha não gostava dele, porque ela gostava do outro pai. Então ela pegou raiva dele, então ela fazia de tudo para atrapalhar a gente. E eu fiquei com ele uns 2 anos, até eu descobrir que ele era casado. Ele nunca ficava em casa porque ele falava: não, aqui é pequeno, você está com as crianças, eu não vou dormir aqui. Ele vinha, almoçava com a gente todo dia, jantava com a gente, mas dava um determinado horário, ele tinha que ir embora. E eu, nem, né, vou imaginar que o cara é casado. Até que um dia ele estava no consultório e a esposa dele passou no consultório. E a secretária dele fez amizade comigo e contou. A mulher dele esteve aqui hoje. Eu falei: quem? Ela achou que eu Não sou sabia. eu, Ela é, não, pensou que eu é, sabia que ele é. era casado. A esposa dele esteve aqui. Eu falei: como assim? Aí eles saíram, foram fazer não sei o quê aí. Eu morava no mesmo prédio do consultório, tá? Eu falei para ela: assim que ele voltar, você me avisa. A hora que eles estiverem saindo do consultório para ir embora, você me avisa. Ela falou: pode deixar. Ela avisou, eu entrei no elevador, tava os dois. Aí foi a guerra. Eu queria ir embora, ele não deixava. Ele me manteve presa dentro do consultório dele. Não queria deixar eu ir embora. Eu ia embora, saía do apartamento dele, ia para outro lugar, ele ia, buscava as minhas coisas, trazia de volta. Aí foi a solução, eu saí de Florianópolis e vim embora para São Paulo. Separar da mulher e ficar com você nunca foi uma Eu nunca opção. cogitei a hipótese. É. Nunca. Eu nunca pedi para ele, separe dela. Não, só que eu não aceitava, eu amava ele. Eu não aceitava dividir ele com outra. A decisão tinha que vir dele. Claro. Tinha que vir dele, falar: não, peraí, eu vou resolver lá, tenha paciência. Só que eu não tenho paciência. As coisas têm que ser, né, resolvidas aqui e agora. Não tem esse saco todo de Aí esperar. você foi embora e veio para São Paulo. Aí eu vim para São Paulo, aí foi onde começou a minha vida louca. Vamos lá, vamos continuar. Estou gostando. Está indo muito bem, estou adorando. Eu cheguei aqui em São Paulo. Naquela fase rebelde, na fase foda-se o mundo, desculpa a palavra, mas Fica à vontade exatamente para falar isso. todas. Então eu comecei de balada de segunda a segunda, amizades. Isso porque você se sentiu traída, magoada Lógico. e resolveu. Chutar o balde, falar gente. Aí nessa época eu deixei as minhas filhas com a minha mãe, né? Aí a minha mãe já estava mais agradável comigo. Falei para minha mãe: mãe, pelo amor de Deus, cuida delas um pouquinho. Aí a minha mãe ficou um tempo com elas. Aí elas assim: poxa, a gente quer ir com meu pai. Eu levei elas de volta pro pai, elas ficaram 1 ano com o pai delas. Só que lá elas passavam necessidade de um monte de coisa. Elas sabiam que a vida do lado da mãe era melhor do que com o pai. Aí elas voltaram para mim de novo. Só que ficaram na casa da minha mãe enquanto eu estava aqui em São Paulo, no começo, né, trabalhando aqui. E eu pagava minha mãe para cuidá-las, né? E aqui foi onde tudo aconteceu. Eu conheci uma menina que me apresentou para um produtor do Sérgio Malandro. Aí eu comecei a fazer. Eu nem sonhava que o João Kleber existia. Comecei a fazer uma sátira do teste de fidelidade dentro do programa do Sérgio Malandro. Que a gente pegava assim, pegava um casal gay sem dente, sabe? Tipo, Brincadeira, era uma sátira. brincadeira, uma sátira, uma muito fuleira assim que a gente fazia. E eu acabava separando os dois, um deles ficava comigo. E era uma brincadeira. E na época eu fiz figuração no Zorra Total. Então, mas você veio com que objetivo? Só fugir de Fugi. Florianópolis. Fugi. Terminar o relacionamento Por lá. acaso as coisas foram andando Foram por esse acontecendo. caminho, nas festas e tal, você foi Fui encontrando. conhecendo as pessoas, Tá. os contatos. Conheço você, conheço ela, conheço. Os contatos vieram se Tá. E aí aproximando você foi, e fez cada Sérgio coisa foi. Malandro, fez o Zorra Total Fiz como figuração no figuração. Zorra. A figuração no Zorra foi uma situação engraçada, porque quando lançou o primeiro Big Brother, eu mandei o vídeo para eu participar do Big Brother. Só que não me chamaram, lógico que não me chamaram, senão eu estaria lá, quem sabe, ou não, né? Na Globo. Só que eles me chamaram, não sei se você lembra, tinha hipertensão na Globo. E eles me chamaram pro hipertensão. Então, no intervalo do Big Brother 1 pro 2, tinha hipertensão. Então, eu fui pro Rio de Janeiro, fiz todos os exames cardíacos, né, de resistência e tal, para eu gravar. Só que o Big Brother 2 entrou 1 mês antes. Então, a edição do hipertensão que eu iria gravar não foi gravada.
Eu não dei sorte nem nisso. E aí não foi, aí não foi. Não, não foi. Não existiu, não aconteceu. Não, não aconteceu. E outra coisa que eu não dei sorte foi que uma vez eu estava no aeroporto de Congonhas, antes de eu chegar até o Projac, eu estava sentada com umas meninas, a gente foi levar uma amiga no aeroporto, enquanto ela não embarcava, a gente sentada na lanchonete. Chegou um cara do meu lado e falou assim, moça, como é seu nome? Márcia, por quê? Aí ele assim, ó, tem um senhor ali, sentado naquela mesa lá, chama senhor Carlos Manga, ele quer falar com você. Eu olhei assim. É a mesma distância, ele vinha até aqui, eu ia lá. Quem é Carlos Manga? Eu não sabia. Pouco via televisão, nem tinha tempo de ver televisão. Quem é Carlos Manga? Eu esperei um pouquinho, o cara saiu dali, foi pra lá, esperei um pouquinho. Daqui a pouco, Carlos Manga aqui do meu lado, pedindo permissão pra pegar no meu rosto. Ele tava de lá, olhando meu rosto, quadrado. Ele chegou e falou assim, eu tô fascinado pelo teu rosto. O dia que você for pro Rio de Janeiro, por favor, me procure no Projac, que eu quero fazer um teste de vídeo com você. Tá bom. Você achou que era mais uma cantada? Lógico. Você já deve ter tido outras dessas. Nossa, quantas pessoas não, porque eu vou fazer e acontecer. Porque... Ali eu já estava descrente de um monte de coisa. Aí eu falei, ah, legal, tá bom. Valeu. Quando que eu ia para o Rio de Janeiro? Quando que eu ia, né? Um diretor de novela, um diretor da Globo, vim falar comigo. Tipo, ele saiu de lá capenga, vinha e falou, tá bom. Ah, eu sou quem, né? Não era ninguém. Aí ele falou para o menino, falou assim, dá todos os meus telefones para ela, todos os meus contatos para ela. O cara deu, mas o cara deu na maldade, ele não deu nem o número correto. Ou os números que eu liguei, quando eu ligava perguntando pelo Carlos Manga, a pessoa não ia falar, ah, tá, peraí, vou passar a ligação. Ninguém nunca passou, ninguém nunca... Quando me chamaram para hipertensão, que eu estive dentro do Projac, eu cheguei e perguntei, como que eu faço para falar com Carlos Manga? Ah, não, doutor Carlos Manga entrou de férias ontem, só vai voltar daqui um mês. Falei, gente, ó, céus, nunca mais encontrei com o Carlos, né? Talvez fosse a minha chance de estar lá dentro. Aí foi onde eu fiz a figuração no Zorra, também nunca consegui falar com ele, nunca ninguém me deixou falar com ele. Talvez acharam que era... uma pegadinha da minha parte, né? Você estava tipo, procurando. É, uma louca qualquer vem procurar Carlos Manga. Na época eu não sabia nem me vestir, eu tinha roupas feias, eu não tinha dinheiro para comprar sapato, eu usava sapato ganhado dos outros, eu, sabe? Então, não tinha, né, uma credibilidade de nada. Quem vai falar? Ah, tá bom, vou colocar uma Zé Ninguém e falar com Carlos Manga. Ninguém. Aí foi onde uma menina me convidou para ir na Rede TV. Para participar da Super Pop, fazer aquelas duas primeiras fileiras ali. Aí ela falou assim, ah, Márcia, vamos comigo? Porque eles pedem que eu leve amigas bonitas, tal, para sentar lá na frente. Eu falei, eu não me achava bonita, eu não me acho até eles hoje, pagavam, linda, maravilhosa. Eles pagavam isso? Não. Não, plateia nada, não. É só para aparecer. Plateia lá. É só para aparecer. Tá. É, plateia não recebe nada. Ganhei um lanchinho lá, um pão com ovo lá, nem ovo, pão com mortadela. E aí eu falei para ela, tá bom, vamos, né? Aí fui com ela, só que teriam dois programas, um gravado e um ao vivo. Então a gente foi muito cedo, antes do meio-dia, para fazer o gravado à tarde e esperar para fazer o ao vivo à noite. Chegamos lá, eles cancelaram o gravado. Colocaram a gente num camarim desse tamanho, com um pivete de uns 14 anos querendo mandar na gente. Eu falei, o quê? Tô ganhando nada para estar aqui, eu vou embora. Ela falou, não, se você for, eu também vou, já que cancelaram o gravado, né? A gente saiu para ir embora e encontramos um menino no corredor que era amigo dela. Aí ela chegou, ela me apresentou para ele. Nossa, que bonita sua amiga. Tá, na época eu tinha o cabelo natural, preto, aqui na cintura. Tal. Eu olhei para o lado, eu sempre falei, gente, que mulher bonita. Onde vocês estão achando mulher, né? Todo mundo falava que eu era bonita. Aí ele assim, você quer participar de algum programa de televisão aqui? Pensei, nossa, lá vem mais um xaveco. Ai, deixa o teu telefone que eu vou passar para a produção do João Kleber, não sei o quê. Eu falei, tá. Aí eu parei 2 segundos para pensar. Se ele pegar o meu telefone e me ligar enchendo o saco, eu mando ele para PQP. Vai que ele está falando sério, né? Vai que dá alguma coisa certa.
Eu não sonhava, nunca sonhei, eu nunca fui atrás. O que você estava trabalhando naquela época? Você estava fazendo essa figuração? Na época aqui? A gente fazia eventos. Mas ganhava R$60 por dia. Era só o dinheiro de comida mesmo, tipo. Aí. E tinha a casa de uma amiga minha que eu limpava para ela. E fazia os eventos e eu limpava a casa para ela. Aí eu falei, gente, eu não tenho nada a perder. Né? Vou perder o quê? Se ele me encher o saco, eu mando ele se for. Se não, vai que dá certo. Levou uns 3 meses, ele me ligou. Se desculpando por ainda não ter passado o meu telefone. Um tempo depois, me liga a produção do João Kleber. Para eu fazer aquele programa flagrante. Que era que encostava a mão no cara, né? Já traía. Eu cheguei na emissora para gravar o flagrante, chegou uma menina pequenininha chamada Débora. Ela falou assim, quem é Márcia Imperator? Eu. Você grava o teste de fidelidade? Eu falei, cara, eu não sei como é. Olha, é assim, assim, assado, né? Tem um cara que a mulher pediu isso, pediu aquilo, papapá, tatatá. Mas você vai ter que fazer de conta que você tá super afim dele, você vai ter que beijar ele, você vai ter que ficar de calcinha, sutiã. Falei, eu não tenho namorado, posso beijar na boca. Minha bunda ainda é bonita, posso ficar de calcinha, sutiã. Foi onde eu entrei pro teste. E fiquei lá... Absolutamente sem querer, nem nunca nada. E ali é que você ficou conhecida. Ali que eu fiquei conhecida. Eu tenho gratidão por João Kleber. João Kleber e a Vânia, que faleceu agora há pouco tempo, que era a esposa dele. Eu agradeço a eles dois. Meu nome, Márcia Imperator, ficou conhecida graças a João Kleber e Vânia. E depois de lá, como é que você foi para os filmes? Pois é. Primeiro eu saí de lá... Porque até lá, ok, né? Você está fazendo... Até lá, ok. É um teatrinho, tá sim, certo? Vou sim. chamar assim. É um sim. teatrinho e que você era uma das atrizes desse teatrinho. Não é isso? Na verdade, no meu tempo, era só eu, né? E depois... Depois eles colocaram mais, 3, 4 fazer, isso. Mas enquanto era eu fazia o masculino e o Oliver fazia o feminino. Eram nós dois. Tanto é que hoje em dia, se você falar teste de fidelidade, qualquer pessoa que tenha assistido... Pode ter assistido milhões deles, de outras atrizes. Vai falar Márcia e Oliver. A gente ficou conhecido, ficou marcado. Assim. Ficou marcado. Talvez pela nossa forma de trabalhar, que eu sou uma pessoa que se eu me propor a fazer alguma coisa, eu vou chegar e vou fazer bem feito. Ou vou pelo menos tentar dar o meu melhor, tentar fazer bem feito. Aí eu saí de lá, eu fiz uma capa de revista, eu fiz a Ele e Ela. Né? E nesse meio tempo... Eu conheci um rapaz que ele trabalhava com... Ele vendia shows de meninas, ele trabalhava, né, com promoções de coisas. Olha um exemplo, você saía do Rio de Janeiro, vinha para cá para fazer alguma coisa, ele te recepcionava, te levava e tal. Ele era um empresário Sim. fajuto, mas era um... E ele começou a ver e falou, não, vamos trabalhar junto, vou arrumar umas coisas legais para você, não sei o quê. Eu precisava. Você estava sem nada, né? Eu precisava, eu estava sem nada. Na época eu até tinha uma pessoa comigo que me ajudava pra caramba, mas não era suficiente. E eu também não gosto de depender de ninguém, eu gosto de ganhar o meu dinheiro às minhas custas. Claro. Seja lá o que for, mas eu fui atrás e eu ganhei meu dinheiro. Aí eu dei um voto de confiança para ele. Ele começou a vender show, meu. Eu não sabia. E o que era o show? Show de striptease. Ah, tá. Eu faço até hoje. Amo dançar. Amo entrar de roupa e sair sem nada. Amo. Eu acho lindo quem sabe fazer show. No final do programa a gente pode fazer isso. Ah, brincadeira. Não, né? Você pode estar convidado para ir ver meu show na boate. Aí tudo bem. Agora ele vem na brincadeira, né? Eu acho lindo a menina que ela sabe chegar, dançar, encantar e sair. Porque o show muito longo, ele é cansativo. Você fica, caraca, quanto que essa menina vai sair daí? Tem mulher que não sabe dançar. Show de striptease é sensualidade. É dançar, tirar a roupa, ficar nua, sem vulgaridade e sair. Amo fazer isso. Então, ele começou a vender shows e eu comecei. No começo, lógico, que era muito difícil. Era mais complicado. Pô, ficar de calcinha e sutiã é uma coisa. Ficar totalmente nua... É diferente. É outra bem diferente. Então... Eu tirava a roupa assim, tipo, sabe?
pedia, com vergonha. Lógico, pedia pro pessoal, né, o pessoal da boate deixar o mais escuro possível o palco, tipo, né, diminuir a luz. Que querendo ou não, não tem como, a menos que você pegue e abra, senão não tem como alguém enxergar exatamente, né? É diferente do homem, né, que fica com os negócios balançando. A mulher já é mais fácil. Então eu comecei a fazer show e eu comecei a gostar. Comecei a achar legal, porque o pessoal começou a aplaudir, começaram a elogiar. Dava dinheiro? Assim, ou é o dinheiro é pequeno? Não, no começo eu até não ganhava tanto, mas como eu já tinha um histórico de televisão, eu ganhava mais do que as do meninas que as normais. Outras, claro. É, ganhava bem mais do que elas. Mas na época ele me roubou muito. Então, um exemplo, se ele vendesse um show meu a R$1.500, ele me dava 500. Um exemplo, ele me roubou demais. E eu não sabia, eu boba, né? Falava, pô, R$500, não, eu ia, trabalhava lá o mês inteiro para ganhar 1.000. Ganhava 500 para dançar 4 músicas. Tá ótimo, né? Mas ele tava ganhando dinheiro nas minhas costas, literalmente. Aí ele veio com a proposta dos filmes. Eu acho que, não sei se ele foi atrás, ou se a Brasileirinhas veio atrás dele, eu não sei como é que foi. Sei que ele chegou um dia em mim e falou, olha, eu tenho uma proposta de um trabalho para você. Aí eu sentei para ouvi-lo. Tem uma empresa chamada Brasileirinhas. Tá, eles querem gravar com você. Eu falei, ah, legal, né? Mas é filme pornô. Aí eu falei, putz, qual é a proposta? Não, a gente ficou de, né, ficou de marcar uma reunião com você, com o dono da empresa e tal. Aí eu falei, meu, isso, quem vai ver, né? Coisa, ele falou, olha, por enquanto vai ser lançado em DVD, não vai ser uma tiragem muito grande e tal. Então não era para ser, no começo, a ideia inicial que veio a mim, não era para ser o mundo inteiro me ver transando. Para mim, na minha cabeça, seria uma coisa mais, né, mais reservada. Lógico que alguém ia ver, mas só quem comprasse o DVD, um exemplo. Aí a gente foi na reunião, né, lá na Brasileirinhas, na Falmes, que chamava Falmes. Chegamos lá, o Luiz Alvarenga me fez uma proposta assim de um dinheiro que eu nunca vi na minha vida. Não era, lógico, para me deixar rica, mas para mim era muito dinheiro. Aí eu falei, putz, os olhos chegou a fazer igual aqueles desenhos animados, assim, saltar para fora, né? Aí eu falei, bom, antes de eu assinar qualquer coisa, eu preciso conversar com os meus pais. Aí eles esperaram, me deram um tempo. Eu cheguei e fui para Floripa conversar com os meus pais, porque isso é uma coisa que você não fala por telefone, você fala olhando no olho. Se tiver que apanhar, você já apanha ali mesmo. Já Não... tinha apanhado muito Já mesmo, tinha apanhado. E meu pai e minha mãe são evangélicos. Eu pensei, eles não vão aceitar, né? Eu tinha três filhas, né? Se meninas. eles falassem não. Eu não ia fazer. Eu cheguei e expliquei a situação. Falei, pai, mãe, eu recebi uma proposta para fazer filme pornô. Eu não sei se vocês sabem o que é filme pornô, mas eu vou transar, eles vão me filmar e alguém vai ver. Meu pai foi taxativo. Ele falou assim, olha, transar, você já transa. Vai continuar transando. É melhor você fazer isso e ganhar o dinheiro para sustentar. Eu falei o valor, quanto que eu ia ganhar. Melhor você fazer isso, sustentar suas filhas, dar uma vida boa para elas e você ter uma vida melhor do que a que você tem, do que você sair dando de graça por aí. Foi a resposta do meu pai. Que se sentiu? Aliviada. É? Você queria que ele estopasse? Não, eu queria que ele me Ou você desse, eu queria. queria que ele me desse uma resposta do fundo do coração. Eu queria que ele fosse honesto comigo. A minha mãe não abriu a boca. Minha mãe só assinou embaixo do meu pai o que meu pai falou. Então, para mim, aquilo ali foi assim: vai, minha filha, dá a cara a tapa e foda-se o mundo. Foi mais ou menos isso. E foi o que eu fiz. Voltei para São Paulo. E como foi o primeiro filme? Nossa! A primeira vez, tá certo? Agora, assim, mais ou menos isso. Como foi o primeiro filme? Porque uma coisa é você Uma imaginar que você coisa vai é fazer, você. a outra coisa é fazer, Uma coisa é certo? ter câmeras te filmando, É. mas não ter ninguém atrás. Pensa aí você transando aqui com todo mundo, todo esse pessoal aqui olhando e filmando. Eu ia ter bastante dificuldade. Você ia broxar demais. Certeza, certeza. Agora, para mim, foi complicado. Você não tem esse problema, você não brocha, tá certo? Não broxo, mas e aí? Você tem que, né? Mas assim, Querendo ou como não? foi o teu. Como você se sentiu na primeira vez? Porque no final
É legal, conversa, é o dinheiro e tal, mas aí uma coisa é aí chegar na hora e acontecer. É. O que você sentiu dentro de você? Antes de filmar, eu coloquei uma coisa na minha cabeça. Eu, como telespectadora de filme pornô, eu odeio, eu tenho nojo da menina que fala: "Ai, eu vou gozar. Eu tô gozando. Só falta ela tá lixando a unha, eu tô gozando." Que coisa mais excitante, mais gostosa que você saber que a pessoa tá tendo um orgasmo de verdade? Eu gosto. Eu acho que dificilmente alguém não goste de saber que a pessoa realmente tá tendo um orgasmo. Então eu pensei, se eu, já que é para eu gravar, eu vou gravar de verdade. Você se envolvia sexualmente, não emocionalmente, mas você se envolvia Eu sexualmente. tenho uma posição que eu gosto muito. Não que eu não goste das outras, mas é o cara ficar deitado, deixar o neném duro. Eu sento, me masturbo e já era. Foi o que eu fiz nos filmes. Eu falava: "Ó, diretor, agora é a minha vez. Pode parar o mundo, que fiquem quietos, não fale um A, porque é a minha vez." Eu fechava os meus olhos e eu pensava primeiro, em primeiro lugar, na grana que eu estava ganhando. Era muito excitante. O dinheiro. E eu me masturbava e ia até o final, E com vontade. você não imaginava nada sexual, no caso. Eram montanhas de dinheiro. Eu só via as notinhas na minha frente. Eu literalmente usava o cara que estava ali embaixo. Aí eu pensava, até hoje eu brinco, né? Eu falo, o útil é agradável. Eu ganhava uma puta grana e gozava gostoso. Poxa, não que isso seja, nó, que maravilha. Mas na hora era o que eu tinha para fazer. O que eu ia fazer? Eu ia fingir? Fazer o que eu mais abomino? Não. Você não simulava nada. Não. Nenhuma das minhas cenas eu tô fingindo orgasmo. Nenhuma. Eu acho, se E eu não me engano, teve antes uma cena que disso? eu não consegui, eu não gostei do cara, eu não consegui, eu falei que eu não consegui. E antes disso? Porque tem todo um processo, tá O certo? primeiro filme, a Como é que primeira fica? Você cena. se envolve, você se envolvia, né? Na verdade, você se envolvia. Não o finalzinho com o dinheiro, não com as notas de dinheiro, mas tem umas monte de situação, não é só Sim. o finalzinho, Não, a tá cena em certo? si, a cena toda em si, É. é complicada. Porque tanto é que hoje os homens têm um pouco de medo de mim, porque quem vê os meus filmes, nos filmes pornô você faz malabarismo. Tem posições ali que você não está sentindo nada além de desconforto, e você tem que fazer a posição, você tem que dar ângulo para a câmera, você tem que fazer aquilo ali. Então, o primeiro filme é bebi quase uma garrafa de uísque. Antes, durante e Antes e depois. durante, antes e durante, porque depois eu passei mal, né? Então, eu não fumo, eu odeio cigarro. E eles colocaram umas cigarrilhas, aquela de umas cigarrilhas que tem assim, para eu fumar, que eu faço papel fumando e tal, uma detetive, né? Então, eu comecei a fumar. Para sair o gosto do cigarro, eu chupei bala, eu tomei café, eu tomei água e estava tomando uísque. Então, aquilo tudo foi misturando dentro de mim. Eu gravei duas cenas no mesmo dia. Eu gravei uma cena com o menino e uma cena com a Morgana Dark. A segunda cena foi com a Morgana. Eu havia chupado uma mulher uma única vez na minha vida. E eu, a cena com ela, cena feminina, é só chupação. Não tem mais o que fazer. Beijo na boca e tal. E o cheiro dela começou a me incomodar. Começou a Você ficou embrulhar o meu enjoada. estômago. Eu comecei a ficar enjoada. Eu sei que chegou um determinado momento, eu falei pro diretor, eu falei: "Pelo amor de Deus, para! Chega! Senão eu vou vomitar em cima." Desculpa, gente. Mas eu Não, saí da fica à vontade, cena, eu né? corri pro banheiro. Eu vomitei tanto que eu acho que eu perdi uns 3 quilos naquele Foi o dia. uísque, né? Misturou É tudo. claro. Misturou tudo. Misturou café, água, bala, cigarro, uísque. E o cheiro dela foi a gota d'água. Não teve jeito. Depois dessa cena. Mas você tá, levou na boa, fora essa parte aí. Não, o que que eu vou fazer? Eu sou uma mulher responsável pelos meus atos. Eu assinei contrato, eu sou obrigada a fazer. Eu não tinha como fugir, eu não tinha para onde fugir. Eu tinha que fazer. Então, a cena mais difícil, teve duas cenas muito difíceis para fazer. Foi essa e o Até Que Enfim Anal. Porque, primeiro, que eu não queria fazer anal, de jeito nenhum. Segundo, que eu, quando eu aceitei gravar, eu falei que eu gravaria se fosse com o meu namorado na época. Só que ele não era ator.
Desligava a câmera, o bicho toim. Falava gravando, o bicho toim. Ah, e eu tive que gravar com outro ator na frente dele. E ele? Teve que ficar lá quietinho, como se ele fosse um dos diretores, com uma câmera na mão, que se vocês assistirem, vocês vão ver um menino sentado com uma câmera na mão. Ele começa a cena comigo, mas ele não termina. Ele termina sentado com uma câmera. No final da cena, a gente se abraçou. A gente chorou muito, muito. E ele me pedindo perdão, porque a culpa foi dele, não foi minha. Não é culpa. Não sei se a palavra é essa, mas... Mas assim, pela situação, pelo nosso mal-estar, a culpa foi dele. Entendeu? Hoje a gente é amigo, mas... Eu imagino. Foi. Deve ter sido difícil. Foi muito difícil. Para os dois. Muito. Pensa. Muito complicado. Desligava a câmera, ele estava excitadíssimo. Tomou Cialis. Sei lá mais o que ele tomou. Ligava a câmera, o bicho deixava ele na mão, literalmente. Foi complicado. Tá. E você foi... Quantos filmes você fez? Eu não faço a menor ideia, porque além dos que eu gravei, eles relançaram cenas. Sim, tem um monte, tá certo? Um monte. Um monte mais que... Quantos? Eu devo ter gravado uns 6, 7, mas essas cenas, tipo, cada filme tem 4 cenas, se eu não me engano. Porque eu não vejo os meus filmes, eu não queria nem saber, eu saía no lançamento. Não, eu não vejo. Eu vejo qualquer outro filme menos o meu. Você assiste pornografia? Assisto, lógico. É ótimo. Amo. Mas nunca sua? Não. Os meus não. Por quê? Eu gosto muito dos filmes da Ju Pantera. Não gosto da Mônica Matos. Gosto da Julia Paes. Alguns filmes eu gosto. Ou filmes americanos. Mas os meus filmes eu sou muito crítica. Eu não fico olhando a cena em si, porque não tem graça. Eu me ver transando. Então, pego um cara e fico na frente do espelho, né? Mas eu acho que é mais interessante do que eu ficar olhando lá na televisão. E aí? Eu não vejo graça. Teve um namorado que quis ver comigo, eu falei, tá bom, vai. A gente fez uma aposta e eu perdi, eu fui obrigada a assistir. Mas ele deixava o celular aqui e eu com o olho fechado. E daqui a pouco ele assim, vida, eu não aguento mais. Falei, então desliga essa porra que eu não quero mais também. Vamos não. Fazer o que interessa. Vamos fazer nós dois, que é melhor. Não consigo. Eu fico vendo celulite, eu fico vendo isso, eu fico vendo aquilo, qualquer coisa, menos a cena. Eu sou crítica, eu olho... A mesma coisa quando eu tô vendo um filme, eu vejo muitos erros de gravação, eu vejo erro de continuidade, sabe? Assim, eu não consigo. Tá. Aí, em algum momento, você resolveu parar, não é isso? Eu gravei o contrato que eu assinei, né, de tantas cenas, e parei. Eu queria, na verdade, aquele tanto de dinheiro que era para eu comprar minha casa, lá em Florianópolis, ter um dinheiro para eu terminar de criar as minhas filhas e comprar meu carro. Era o que eu queria, entendeu? Então, foi o suficiente para isso. E aí, um tempo depois, quando eu me dei conta, né, do que eu tinha feito, assim, que as pessoas, algumas pessoas na rua começaram a elogiar, outras assim, pô, você não tem vergonha na cara? Eu falei, gente, eu posso ter feito errado, mas ninguém sabe a necessidade que eu passava. Você ninguém vinha na minha porta. Hoje? Não, na época eu pensava. Hoje não. Foda-se o resto. A vida, o corpo é meu, a vida é minha. Se eu quiser voltar a gravar, eu volto. Só não volto porque eu não tenho uma proposta decente mesmo. Porque senão eu voltaria. Quem fez um faz mil, é a mesma coisa. Aí teve uma vez que um cara chegou pra mim e falou assim, você é puta. Eu falei, sou. A tua mulher em casa deve estar com o teu amigo. Eu sou puta, mas a tua mulher também pode ser. A tua mãe, desgraçada da tua mãe que transou com teu pai. Tá errado transar? Todo mundo transa, por que que eu não posso? A única diferença é porque o meu tá todo mundo vendo? Isso me deixa indignada. Todo mundo suas faz. Suas amigas, seus amigos te recriminaram, não? Nunca. Te apoiaram? Quem é amigo não recrimina. É. Ou amigo ou pessoal que tava em volta. Não. Porque sofre, você toma um... Exatamente, você toma um carimbo de... Essa mulher não presta. É, de vagabunda. É. Isso. Quero ser vagabundo o resto da vida, mas quero viver minha vida feliz, do jeito que eu quiser. Fazer o que me dá na telha, ninguém paga as minhas contas. Então, quem chega discriminando, né, recriminando, porque não sei o quê,
Mas ele Na te tua reconheceu. opinião, Mas ele te reconheceu. como Então, que ele me conhece? de alguma maneira, ele te Entendeu? assistiu. Tá Então, certo? assim, eu acho assim, a tua opinião para mim, se eu não pedir a sua opinião, é um cocô de cachorro, que eu cuido para não pisar em cima. Mas tem muita gente que... É o que eu falo, assim, tem gente que faz mil vezes pior e aí sabe apontar o dedo para você. Você tá errado. Normalmente, quem aponta o dedo é porque está escondendo o que está por trás do dedo. Tá certo? Isso é verdade. É, normalmente é assim. Dificilmente é diferente. É por isso que eu falo, não julgue se você não conhece a pessoa. Tem gente que chega e fala, ah, é porque João Kleber, não sei o quê. Você conhece o João Kleber? Ah, não, não conhece. Então não fala. Não fala mal dele. Primeiro, se dê a chance de conhecer a pessoa, o homem, não o personagem. O homem, João Kleber. Depois você fale mal. O que você puder falar dele, o que você tiver para falar. Mas agora não fale. Você ainda está magoada com isso? Com todas Não. Antigamente, essas questões, não, assim, porque ao não. mesmo tempo que você fazia sucesso, você tomava muita porrada, Tomava. certo? Toma até hoje. Até hoje. Até hoje. Tanto é que hoje, eu postei uma enquete no meu Facebook, falando que eu vou escrever uma biografia, né? Sobre a minha história e tal. E a maioria, tipo, tem lá mil e poucas, deve estar quase 2.000 curtidas, alguns comentários, vários comentários, e uma pessoa escreveu lá, agora vi uma vadia querendo ficar famosa, não sei. Gente, o que que eu faço com uma porcaria dessa? Eu bloqueio o otário e já era, deleto o comentário. Pra mim, antigamente eu ia lá, brigava, xingava. Hoje eu não vou perder tempo. Eu já tô com 42 anos, eu vou me estressar com o quê? Com bosta que não sabe da vida metade? Então, não me incomoda mais. Um pouquinho, vai. Me parece que te incomoda um pouco. Não, eu Porque não fico é com fácil, raiva, não é não, eu muito fico com fácil, raiva né? de você julgar uma pessoa que você não sabe os motivos que levaram ela a fazer determinada coisa. Você Eu não acha que matei você, mas ninguém. você não fez, você acha que você fez alguma coisa errada, Não, de né? forma alguma. Porque, no final das contas, pelo que eu venho entendendo, você veio tomando as decisões na tua vida do que foi possível para tua vida. Sim. Foi assim que eu entendi. Sim. E que você não. Você acha que até poderia, pode ser que eu esteja errado, mas eu sinto quando você conversa, eu poderia ter tido outra vida. Poderia ter tido outras Mas essa é a oportunidades. vida que eu tive, Sim. então essa é a vida que eu fiz. É mais ou menos assim que eu estou sentindo Foi o que aconteceu. o jeito que você está colocando. Foi. Eu poderia até hoje ser faxineira. O Até que hoje eu era poderia nem estar. bom nem ruim, né? Poderia ser Não, é ruim um por um trabalho lado, é, digno claro. também, mas eu poderia talvez ser uma pessoa que ninguém nunca viu na vida. Tipo, ah, quem é a Marcia? Ah, só os amigos conhecem. Ok. Eu acho que hoje, muitas das vezes, os dias que eu tô chateada, eu daria tudo para voltar à Márcia que ninguém conhecia. E Eu tem horas que imagino. não. Tem horas que eu gosto dos holofotes e tal, mas tem horas que você fala, gente, é um preço a se pagar. Que se eu pudesse fazer assim, Será que vale a pena, não é? se eu pudesse fazer assim e ninguém mais saber quem é Márcia, talvez fosse bom. E tem dias que não, como você E falou. tem Eu dias que não. gosto que me reconheçam, eu gosto, etc. Quando você é reconhecida pelo que você fez, com os olhos de quem sabe o porquê você fez, não com os olhos de quem, ah, que abriu a perna, transou com qualquer um, não. Quem que você acha que você seria? Imagina uma outra vida para Márcia. Como que você acha que teria acontecido de outro jeito? Eu sei que é meio uma bobeira fazer isso, porque a vida é o que é. Mas assim, conversando com você, me parece que você tem uma outra vida alternativa na tua cabeça. Não sei qual é, por isso que eu estou perguntando isso. Eu Quem que você... seria uma boa dona de casa. Eu amo cozinhar. Amo cuidar da pessoa que está comigo, tipo o meu namorado. Eu amo fazer massagem no pé dele para ele dormir. Amo cozinhar para ele. Amo organizar as coisas dele. Eu seria uma boa dona de casa. Só que uma coisa eu te falo assim, ó, eu não me arrependo de nada que eu fiz. Me arrependo sim de coisa que eu não fiz e até hoje eu não sei o que teria sido. O que você deixa de fazer, você nunca sabe o que teria acontecido. Claro. Então, teve coisas que eu não fiz e eu fico sem saber.
O que seria hoje dessa situação? Entendi. Mas do que eu fiz, não me arrependo de nada. Se precisasse, faria tudo de novo. Vamos fechar. Com a experiência que você tem com o ser humano, né, da vida, de tudo que você passou, e etc, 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 que é uma vida forte, né? Passou por muita coisa e tal. Quem você acha que somos nós, seres humanos? Qual a tua visão sobre a nossa experiência aqui, sobre a nossa existência? Quem somos nós? Meros mortais. Que eu acho que cada um deveria olhar para o próprio umbigo. Se cada um cuidasse da própria vida e deixasse o outro viver a sua, seria tudo tão mais leve, tão perfeito. Só que é como a gente acabou de falar. O ser humano gosta de apontar o dedo. Ele não olha os próprios erros. Então, hoje estamos aqui, amanhã a gente não sabe. Tem gente que pergunta para mim assim, ó, você está guardando dinheiro, né, para o seu futuro, não sei o quê. Não. Eu vivo o hoje. Saindo daqui, eu não sei o que vai acontecer comigo. O dinheiro que eu ganho, eu trabalho para eu comprar as minhas coisas, para eu viver. Não que eu torre cada centavo, mas eu não me preocupo em deixar dinheiro para minha família brigar com ele depois. Então, somos todos meros mortais. Cada um cuide da sua vida. Muito bom. Obrigado.